Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E o vídeo de hoje é mais um daqueles vídeos malucos de vlog que eu enfio vários tipos de vídeos juntos. E hoje a gente já começou o quê? Abrindo esses mangás que eu prometi lá no vídeo de unboxing. Então é o volume 4 da parte 4 de Jojo. Inclusive, curiosidade, a parte 4 é a minha favorita. E o volume 10 de Banana Fish. E sei lá, o Banana Fish, né, gente? Chorei lendo. Não, ainda não, porque eu ainda não li. Mas chorei assistindo e eu gosto bastante de Banana Fish. Mas é isso, eu espero que vocês curtam o vídeo. Foi mal qualquer coisa. E é isso, fiquem com o vídeo maluco da Luana, de sempre, que vocês já conhecem. Gente, One Piece 2 e o 3, mas vou comprar só quando tiver promoção, porque aqui é o preço de capa, né? Tem Boa Noite Pompom 4, tenho que pegar, mas não pegarei por agora. Tem muito One Piece. Ah, tem uns volumes perdidos aqui de One Piece, mas eu não vou levar também. Aqui tem mais. Ai, tem um 96. Esse 96 me chama atenção, mas não sei. Tá com preço de capa de R$32,90. Não vai ser dessa vez, galera. Não, não vou pagar. Vamos ver, que tem bastante Naruto, como sempre, né? Porque é de lei. Muito Jojo. Eu deveria pegar Jojo esse daqui. Deveria, mas não vou pagar preço de capa. Aqui tem muito One Piece. Agora que eu vi, tem muito One Piece. Muito One Piece. Nossa. Gente, isso aqui é perdição. Nossa, perdição. Mas não vou pegar também, não, porque tá no preço de capa de R$32,90. Aqui tem mais alguns mangás. Tem Beastars, Dr. Stone. Ah, tem Dr. Stone no volume 1. Uns volumes de Black Clover. Tem Reimpressão de Noragami. Muito boa. Tem The Promised. Tem bastante coisa. Ah! E tudo isso é Kimetsu no Yaiba. Que tem bastante Attack on Titan. Tem Kaguya. Muita coisa. Hanako. Tem Horimiya. Nossa, Hanako. Tenho que pegar esses dois. Mas não vou pagar aqui também, gente. Preço de capa. Aqui tem Snow Pop. Mais One Piece, tem mais Horimiya, tem muitos mangás, mas, sei lá, não tem nada muito do meu interesse, gente. Não sei. Tinha tanta coisa fofinha lá, gente. Principalmente coisas do BT21, né? Que são os mascotezinhos do BTS. Então eu fiquei maluca lá. Tinha muito item de papelaria também. E, sério, eu sou apaixonada por essa lojinha. Oi, gente, então tô aqui, né, depois dessas partezinhas do mini vlog que vocês acabaram de ver, pra conversar um pouco, falar algumas coisas, porque, né, vocês perceberam que na quinta não teve vídeo, mas vou me explicar aqui também. E quero mostrar algumas coisinhas pra vocês e depois vou mostrar até a organização da minha estante, que eu mudei um pouquinho, pra compartilhar mesmo com vocês e discutir um pouquinho sobre o que eu ando fazendo, né? Que eu ainda tô meio sumida aí, mas eu vou voltando aos poucos assim. E primeiro eu quero mostrar pra vocês o que eu comprei no shopping, né? Que vocês viram eu indo no shopping, então talvez vocês queiram saber o que eu comprei lá. É, como vocês viram, eu fui na leitura. Mas não levei nenhum mangá da leitura, porque eu fiquei meio chocada, assim, vendo os preços de capas dos mangás. Não que eu não sabia antes, né, claro. Mas tinha um tempo que eu não ia em livraria, assim, presencial, sabe? Tinha um tempinho.
E aí, quando eu cheguei lá, eu cheguei empolgada. Mas, na verdade, eu queria mais lançamento, mas não tinha os lançamentos que eu queria que tivesse. Aí, eu já dei um passo assim pra trás. Mas aí, quando eu vi os preços de capas, principalmente os de volume de One Piece, eu fiquei meio assim. E acabei não levando nada da leitura. Eu fui na Miniso também, como vocês viram. E lá, eu comprei algumas besteirinhas. Eu comprei essa partinha aqui, que já tem até coisa dentro. Mas eu tô guardando as minhas coisas de K-pop, itens oficiais de K-pop. E eu comprei ela muito fofinha, ó. Ela abre assim. Ela é de moranguinho. É bem fofinha. Comprei besteirinha, tipo bloquinho assim de notas que eu costumo usar bastante. Tem umas washi tapezinhas, ó. Comprei essas duas, muito fofinhas. Só comprei coisa besteirinha, na real. Olha que gracinha. Isso daqui eu mostro mais, se vocês quiserem ver esse tipo de coisa, lá no meu canal de K-pop, que é o Journaling with Lua. Então, bom lá se inscrever pra quem gosta desse tipo de conteúdo. Não liguei pro meu cabelo, que tá todo bagunçado, inclusive. E, como eu disse, né, lá no meu canal de Journaling with Lua, eu mostro coisas, outras coisas. Inclusive, vai sair um vídeo bem grande sobre coisas que eu recebi no mês relacionadas à coisa de K-pop, né? E eu tenho passado muito tempo do meu tempo olhando esse tipo de coisa, né? Que é coleção também de itens de K-pop. Ó, tá aqui a minha coleçãozinha. E ela tá crescendo também, tô comprando bastante coisa da minha coleção. E eu também tenho tirado muito tempo do meu tempo, como eu disse, pra isso. Então, tô passando bastante tempo vendo esse tipo de coisa. E com mangá também. Mas continuando, né? O que mais eu comprei no shopping? Eu comprei algumas roupas que eu vou mostrar, porque tem uma aqui que é muito legal, tá? Mas tem uma saia, tem um casaco que eu comprei também. Um casaco bem simplesinho mesmo. De botões e tal. E olha só, gente, essa blusa maravilhosa que eu comprei. Vocês estão vendo? Hellfire Club. Eu tava doida atrás dessa blusa. E aí eu fui lá e comprei, né? E é isso, comprei. Ela é linda, tá? Ela é muito linda. Agora eu sou parte do Hellfire Club também. Vocês vão me ver usando ela muito. Mas foi isso que eu comprei no shopping. E aproveitando pra falar algumas coisinhas aqui, né? Essa foi a minha última semana de férias, segunda-feira agora. Eu já volto às minhas aulas. E eu tentei aproveitar bastante, né? Mas mesmo assim não deu muito, porque foi bem pouco tempo. Eu acho que vocês deram pra perceber. Então, por isso que não teve vídeo na quinta. Porque eu meio que me esqueci, literalmente, assim, sem brincadeira, eu me esqueci. Eu tava relaxando de verdade. Essa semana eu acabei não fazendo quase nada, que eu tava tirando tempo mesmo pra descansar, então não tava fazendo quase nada. Quase nada também não, porque eu ainda tava fazendo algumas coisinhas, né? Uns videozinhos de unboxing que vocês viram que saiu. Teve vídeo no começo da semana, tal e tal. E não liguei pro barulho que tá fazendo aqui, mas enfim. E é isso, eu tava fazendo isso basicamente. Por isso que, na verdade, eu não tava fazendo nada, né? Por isso que não teve vídeo, porque eu não tava fazendo nada. Então foi por isso que não teve o vídeo. Faz sentido? Faz sentido. Então foi isso o motivo de não ter tido vídeo. Eu tava tirando um dia de férias do YouTube, né? Mas podem ficar tranquilos que vai voltar normalmente os vídeos agora. Tô tentando gravar vídeos bem legais, inclusive quero sugestões de vídeos para ser gravados aqui pro canal, aqui embaixo, porque às vezes eu fico sem ideia e às vezes eu acabo me atrasando em questão de vídeo por causa disso, porque eu fico sem ideia. Ou os vídeos que eu tenho ideia, eles precisam de muito tempo para ser planejados e eu sempre faço muito perto de postar. Então aí fica meio complicado. Não sei se entenderam o que eu quis dizer, mas enfim, foi isso. E o que eu tô fazendo aqui, né? Eu vou abrir um mangazinho com vocês aí, aproveitar que estamos aqui. Era pra ter chegado mais dois, mas eu não vou esperar, porque esse vídeo tem que sair. E é isso, eu vou abrir só esse aqui mesmo e bora lá. Os outros que eu tinha comprado, ou esses dois aqui? Eu não sei, eu não vou falar, porque esse pode ser o que eu tô esperando ou outro. Vamos ver qual é. E tá aqui. Eu sei que tá tendo bastante vídeo ultimamente de unboxing aqui no canal, mas é porque é o conteúdo mais fácil que eu tenho pra fazer. Porque às vezes eu fico sem tempo. Gente, às vezes eu fico sem tempo. Ah, esse daqui é um que eu tava esperando, ok. Os outros que eu comprei foi um guia de Fullmetal Alchemist e um mangá de Seraph of the End, volume 5, eu acho. Que estavam bem baratinhos assim. E aí eu acabei comprando. E vamos ver qual é que tá aqui. Ai, gente, que lindo! Nossa, eu paguei muito baratinho nele. E é o guia de Fullmetal. Mas aqui tem o guia 1 e o guia 2. Esse aqui é o guia 1, né? Eu comprei o guia 2 também, tá pra chegar. Ai, gente, ele é muito bonitinho. Lombadinha branca, vai quebrar muito a lombadinha preta de Fullmetal.
Vamos abrir. Eu tô bastante empolgada com coleção também de mangás. Tudo com coleção, tô muito empolgada agora, então eu quero tentar mês que vem comprar mangá, mais mangá importado, mas não em inglês, em japonês mesmo. Eu vou dar uma olhada, uma checada direitinho. Mas eu quero muito. E é isso, continuar as coleções, tem bastante coisa nova saindo. Eu tenho que ler muita coisa também. Mas é isso. Tá aqui, ó, gente, a capinha, que linda. Edward e Alphonse e a galera toda. Aqui, até os homúnculos. Homúnculos? Ó, homúnculos? Eu não lembro. Não lembro como é que fala o nome. Mas enfim. E eu nunca tinha visto nenhum vídeo sobre ele. Mas parece bem legal. Tem uma partezinha pra cada personagem, ó. Alphonse. E tem algumas coisinhas extras. E gostei. Gostei, achei legal. Ah, tem até uma tabela aqui de hierarquia militar. Umas coisas legais. É, eu gostei. Vou colocar ali na minha estante. E aproveitando isso, eu quero mostrar pra vocês como é que tá a minha estante atualmente. Eu dei uma organizada bem legal nela. E a gente finaliza o vídeo. O que vocês acham? Então, vamos lá! Então, gente, vou começar por essa daqui, né? Como é que ela tá. Aqui ainda continuou no mesmo esqueminha. Eu botei o Hyperventilation ali atrás. Inclusive, vou comentar sobre ele no vídeo de Manga Roger Julho. Que eu acho que eu vou acabar me desfazendo dele. Mas eu vou contar por quê. Aqui ainda tem os volumezinhos de Naruto. Passei alguns volumes, ó, aqui pra baixo. Porque esse não tava me agradando aqui mais. Aí eu passei pra lá. Aqui tá o Fullmetal, que eu vou colocar aqui. Eu acho que eu vou colocar desse lado ou desse. Não sei, eu vou colocar em algum lugar. Vou deixar ele aqui por enquanto, mas ele vai ficar encaixado. Jujutsu eu deixei assim também. Porque é uma coleção que eu tô sempre comprando volumes. Aí eu achei melhor deixar um espaço maior. Aí ficou assim. E aqui embaixo ainda tá assim, coloquei furifuri aqui, inclusive, né? Ficou mais levinho, achei as lombadas, aqui ficou assim. E vou mostrar pra vocês lá na outra. E é isso, vamos lá. Então, né, sobre essa estante aqui, gente, olha como ela tá diferente. E eu gostei agora de como ela tá. Aqui eu troquei algumas coisas, né? Coloquei Haikyuu aqui, porque essa edição em inglês. Ai, eu fiquei apaixonada por ela e decidi que ela ia ficar aqui. Passei o Paradise Kiss pra esse lado junto com o Hanako, aí ficou uma coisinha mais colorida. Aqui, gente, eu adorei como essa ficou, porque a lombada de Chainsaw Man e Boa Noite Pum Pum combinam muito. Aí ficou assim. Aqui também coloquei aquele volume de Jojo que eu, como vocês viram, eu abrindo. E aqui ainda tem espaço, né? Porque são também coleções que eu tô ainda comprando os volumes. Aí eu resolvi deixar esse espaço e coloquei aqui o meu bonequinho do Butcherati. Aqui tem minhas coisas de K-pop, né? Aqui a parte de Kimetsu, eu dei uma reorganizada nela pra caber mais coisa, então coloquei Death Note e Black Clover aqui. Aqui ficou tão lindo, gente, olha, eu coloquei só xodózinho, só lombadinha bonitinha assim, então tem outra coisa, tem Blue Parrot, My Love Mix Up e Fruit Basket. E essa Hatsune Miku aqui, eu adorei como ficou. E aqui embaixo tá assim, One Piece, resolvi botar essa capa aqui só por causa do Ace aqui. E aqui é esse. E aqui é a parte mais bagunçada, né? Então tem bastante volume perdido. Tipo, volume 1 de Kaiju, de Seraph, de Bungo. E enfim. E aqui do lado tem mais coisa. Tem Spy Family, Honor Flag, Noragami e Komi-san. E ficou assim, gente. E é isso. Vou me despedir de vocês. Então, galera, esse foi o vídeo, foi bem rapidinho até, eu só queria comentar algumas coisinhas pra vocês, por isso que foi esse estilo de mini vlog. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado mesmo assim. Muito obrigada por todo o apoio que eu tenho recebido de todos vocês. E calma, eu vou responder todo mundo, podem ter certeza. Eu só tô me organizando pra isso, porque eu vou tirar um dia inteiro assim pra responder todos os comentários que vocês me mandam. Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Um beijo pra todos vocês e tchau, tchau. E desculpem pelo barulho. Tchau. E obrigada a todos os Lua Lovers que continuam apoiando o canal. E é isso, acho que eu não esqueci de ninguém. Tchau. Gente, coincidência do destino ou não, mas o vídeo ainda não acabou, porque eu vou abrir esses mangazinhos com vocês. Antes ao atraso da Amazon de entregar o meu negócio e o unboxing agora, esse vídeo não vai sair no sábado, que deveria sair no sábado, eu sei. Então, gente, desculpa aí, não vai ter vídeo hoje também. Mas eu prometo recompensar vocês. Não nesse mês, eu acho. Mas mês que vem eu acho que dá pra recompensar, hein? Então, esse vídeo tá saindo na terça. E é isso. Espero que vocês gostem. E quando esse vídeo estiver saindo, já voltei às minhas aulas. Então é isso. Me desejem sorte, porque agora eu vou estudar muito. E bora abrir, né? Como eu disse, vocês já sabem o que tem aqui. Então, vamos ser rápidos.
Uou! O guia de Fullmetal 2. Nossa, ele é mais pesado que o 1, muito mais pesado. E o Seraph of the End, volume 5. Finalmente comprei outro volume, né? Tem um tempinho. Mas vamos abrir eles. Aqui o Seraph. Os Seraphs, eles usam papel jornal. Então, sei lá, eu tô priorizando pegar eles só quando tem um preço muito bom mesmo. E tem um tempinho que eu tava vendo esse volume com esse precinho. Acho que eu paguei R$ 12. Aí eu falei, oxe, vamos. Não é o volume 2, não é o volume 2, não é o volume 3, não é. Não é o 4, é o 5. Mas tudo bem. E isso aqui não fui eu? Fui eu? Gente, isso aqui fui eu? Não, não acho que fui eu, não, mas tudo bem. Tudo bem, tudo bem. É que esse mangá é meio frágil mesmo. Mas tá aqui a capinha do fofinho. Do fofinho. E olha, eu adoro o Seraph. Eu acho o traço de Seraph muito lindo. Então, deve ser isso. Mas tá aqui o volume 5 de Seraph of the End. E eu gostei. E aqui também tem o volume 2 de Fullmetal. Mais um guia, né? Não sei o que que essa mulher tanto fala nos guias. Porque eu acho que é ela que faz também, né? Mas vamos ver, porque eu gosto muito de Fullmetal, então é bom saber coisinhas a mais sobre a história, sabe? Inclusive, tô muito animada que já saiu a pré-venda das reimpressões que eu preciso de Fullmetal. Então, tô adorando. E aqui a capa, coisa mais linda, adorei. Fullmetal, guia completo 2. Gente, que lindo! Nossa, já gostei mais desse. Olha. Será se o outro tem página colorida e eu que não vi? Gente, eu vou pegar lá só pra gente conferir, né? Mas, ó, é o mesmo esqueminha de ter uma página falando sobre cada coisa, eu acho. Ai, eu amo esses dois aqui. Esses dois. Lindos. Eu vou dar uma olhadinha no outro também, mas parece ter bastante coisa aqui, uns conteúdos extras. Parece ser bem legal. Eu vou pegar o volume 1 pra gente ver se lá tem, porque eu não sei se eu olhei direito. Vamos lá ver. Tá aqui, ó. E tem! Eu que não tinha visto. Mas é pouca coisa, eu acho. Ai, que legal! Nossa, é um mapa. Ai, eu gosto desse tipo de conteúdo. Aqui, os linduchos. Linduchos. E foi aí, galera, mais dois guiazinhos pra coleção de Fullmetal. Tenho que pegar o restante da reimpressão agora, mas muito mais perto do que longe. E continuar a Seraph of the End. E foi isso. Tchau!